Vamos para ordem, né? Só tinha do GBP ao D nesse momento. E eu vou alterá-la, tá? Porque teve uma leve subida ontem. Não muito, mas teve. Então eu vou manter a ordem, só vou alterar. Porque se eu pegar a Fibo, acho que eu peguei daqui pra cá, não foi? Só isso mesmo. Daqui pra cá, ontem ele só fez uma leve subidazinha. Assim, não é nenhuma alteração muito significativa, mas... Vê só, vamos ver aqui o risco aqui e tal. US$19,71. Esse é aquele caso que, se eu subir só um pouco para cá e recalcular o lote, provavelmente vai dar o mesmo lote. Então, pode ser, ó, vamos lá, se o risco não aumentar muito para 20, tá? Excepcionalmente, mover aqui diretamente na ordem, sem recalcular o lote. Então, por exemplo, se eu subir para o 553, na entrada, mantendo o stop, vamos ver aqui o risco, ó. US$21, ficou um pouco acima. Só que se eu reduzir para 0,07, pode baixar muito de 20. Então posso até fazer o cálculo aqui, como veio. Às vezes eu estou errado, né? 21,16 dividido por 0, por 7 microlotes. Cada microlote 3,02. Se eu botasse 6, vamos ver quanto ficaria. 18. Então reduziria ali quase US$2 do risco que eu estabeleci. Então nesse caso especificamente, dá para você mover. Eu não gosto na mão, né? Eu gosto de abrir a ordem, dar dois cliques ali e faz a alteração. Tá? Essa é a forma que eu faço. Caso ele tivesse o ajuste fosse um pouco maior, então valeria a pena. Valeria a pena não. O certo era retirar e recalcular o lote. Feita aí a entrada, agora vai para 89553 no GBP-AUD. Tá? Dependendo do risco aí, precisa recalcular. Beleza, o stop permanece. Novamente, vocês sabem que os três cenários de sempre que podem acontecer é a queda, abrir e stopar direto. Ok. A gente reavalia se depois ele voltar a subir. A segunda possibilidade é se ele subir direto, ou se ele não ativar e subir direto, eu retiro. E a terceira e última, é claro, se ele cair, ativar e começar a subir, eu faço a administração. Acredito que eu coloquei as parcelas lá no grupo, né? Beleza, elas não estão aqui, mas eu devo ter colocado lá no grupo. Ótimo, do GBP-AUD a gente vai direto para o CAD-CHF, que eu já vim acompanhando desde a semana passada. Ele está um pouco aqui acima, forçando a região, mas acredito que dá para pegar ainda uma venda ali. Lembrando que o CHF ele está fraco e ele vem subindo muito em vários ativos. Só que em vários ativos ele já está tipo um bastante menos, chegando a níveis de resistência já. Então pode haver uma correção no franco, ou seja, o franco vira valorizar, o que derrubaria os pares com o franco. Essa queda, eu não imagino ela ser tão forte. Então eu vou ter um pouco mais de prudência aqui na questão do alvo, para não botar alvos muito lá embaixo. Mas aqui ele chegando a esse nível e começando suas impulsões, já vi aqui que no de 30 minutos, no de 15 minutos, ele já impulsionou bem, ó, quebrando aqui essa lateralidade e impulsionando bem para baixo. Agora ele está retraindo. Deixe-me ver o dia de notícias hoje, só para ver aqui o que é que tem hoje, né? Hoje é quarta. Temos uma prévia ali do NFP, temos dados de dólar de 9,15, 9,5, 11 horas e 3, hoje o dólar é que manda na parada, né? CAD-CHF não tem notícias fortes hoje. Então o GBP-AUD teve o ajuste da ordem, e o CAD-CHF é o que a gente começou a falar agora, tá? Da confluência dele, tudo bonitinho. Deixa eu ver como tá a Fibo aqui também. Fibo tá bem legal, 61,8, querendo cair. Então há uma chance aqui para colocar uma ordem com base nessa impulsão, quebrando os fundos. Então vou fazer uma venda no CAD-CHF, vou posicionar a venda aqui nessa região central, embora 61,8 já seja um bom ponto de venda, que é o centro daquela consolidação aqui, ó. Deixa eu marcar aqui rapidinho esse topo, essa mínima aqui, que ficou bem consolidado, ó. Aqui no 61,8 já é um bom ponto, mas não tem o que falar dele agora, se eu não vou colocar o ordem ali. Colocar a ordem aqui, ó, no 66,12. Eita, nem abri minha planilha. Vamos ver se eu tô ainda bom de fazer o cálculo do lote na mão. Bom, entrada no 66,12, stop no 66,20, aqui acima. Então 66,20 menos 66,12. Eita, vai dar um stop bem curtinho, hein? 66,20 menos 66,12. Vai ficar bom para ajustar o lote, né? Então são 8 pips. Ok, 8 pips. Qual é o risco para US$100 aqui, né? Melhor, para o lote 1.00, são 100 mil unidades. Então o risco é de US$80, ok. Então vê só, se eu quiser arriscar 20,
que é o que eu tenho arriscado aqui ultimamente, dividido pelos 80, desculpa, errei aqui o cálculo, né? São 80 francos suíços. É bom sempre fazer, porque eu não esqueço. 90,32, vamos converter aqui franco suíço. Opa. É, dividido por 90,32. Ixi. 80 dividido por 90. Esse cálculo aqui eu faço só de vez em quando, só para saber. 88,57. Pronto. Então o lote seria 0,22 ou 23. Vamos ver se é isso mesmo. Para arriscar 20 dólares, ordem pendente, sell limit 0,23, um pouco acima de 20. 6612 é a entrada. 6620 é o stop. Aqui, ok, vamos ver se eu acertei ou se eu errei. 20 dólares, certo? Esse cálculo que eu fiz é o que a planilha faz, né? Eu não abri a planilha hoje, então fui exercitar aí minha cabeça para ver se estava bom ainda no cálculo. Ok, então a ordem colocada. Possibilidades. Eu sei, é chato às vezes repetir, mas eu sou bem repetitivo mesmo por conta do gerenciamento de risco, tá? Aqui temos confluência para venda, tanto que o preço já impulsionou para baixo, então já pegou a liquidez ali em cima. Será que se essa liquidez é tão forte, a chance agora é ele vir para cá e cair. Mas a primeira possibilidade que a gente sempre pensa é ele subir, ativar e ir lá em cima pegar o stop. Então essa é a primeira possibilidade, tá? Se ele continuar subindo, então não, tipo, pula esse par até uma próxima boa confluência. A segunda possibilidade é ele começar a cair aqui e cair tão forte que não vale mais a pena deixar a ordem, então ela é retirada, ok? E a terceira, claro, é ele subir, ativar e cair. E nessa possibilidade de lucro, vamos agora ver onde dá para explorar o embolsamento do dinheiro, né? Bom, o stop ficou bem curtinho. Eu não imagino esse par caindo demais também. Não está numa tendência de baixa, né? Então, vamos ver se no 6530 ele fica uma boa relação. Eu acho que sim. Lá naquela resistência ali de trás. Então tá, temos aqui o 6530, ó. Vou dar para mais 10 para 1, tá ótimo. Agora vamos para as parciais. Bom, a primeira, sem dúvida, vai ficar aqui no número redondo um pouco acima. Ó. Dá para botar no 66. Primeira parcial, caso o preço venha caindo. Beleza. Sem dúvida, se ele ativar a ordem e cair para cá, já dá para fechar um lote e proteger. Se ele continuar a sua queda, aqui tem uma outra região boa e aqui, por fim, mais uma. Como o lote é bom, dá para fazer três parciais tranquilo. Então aqui dá para botar no 6585, aqui no 6565. Outro número redondo é onde exatamente seria o 65, mas tá bom. Ótimo, boas parciais aí. Vamos aguardar, o preço está quase abrindo a ordem. É, não tem tido muitas ordens, claro, porque eu sempre procuro colocar ordens com bastante confluência. Tá? Então é normal, tem uma ordem ou duas perdidas assim, de vez em quando. Agora, o petróleo vale a pena, com certeza, comentar, porque foi explicado bastante dele sobre a possibilidade de queda, e ele fez completamente o contrário. Exatamente foi esse movimento aqui que eu comentei para vendas. Não opero petróleo, mas eu disse que se fosse um par do Forex, eu teria vendido, certamente. Inclusive, até coloquei parâmetros aqui de entrada, né? Nessa região, ó, stopzinho ali de 58 pontos. Ele ativaria a ordem, chegaria a cair alguma coisa, não muito. Cairia coisa de 5, quase 1 para 1. E depois explodiu para cima, passando pela região do stop loss. Nesse caso, a confluência que eu vinha vendo nele deu uma pausa, né? Apesar dele estar testando aquela resistência ali. É, ele pode até fazer uma nova impulsão. Deixa eu ver como ele até fez uma nova impulsão já, né? Forçou bastante. Ele pode vir buscar, não é de todo ruim não. O petróleo ainda está bom para venda. Se ele vier buscar lá em cima aquela faixa. Ok. Bom, de interessante para agora que eu olhei o mercado inteiro, é isso. Durante o dia aí, se aparecer mais alguma confluência interessante que fugiu aos meus olhos agora cedo, eu coloco no grupo e ficamos com essas duas possibilidades aí, ó. CADCHF quase já no ponto de venda. GBPAUD, vamos ver se ele reagiu a essa notícia, embora não tenha dólar nele, mas o mercado como um todo, né? Tá dando uma valorizada. E se ele for embora, já é aquela possibilidade que eu falei de retirar a ordem, né? Beleza, de ordem são essas duas, provavelmente o CADCHF abre já já. Vamos esperar aí e acompanhar. Pessoal, por hoje é só, quem tem o iniciozinho eu boto o link lá no grupo.
Um abraço, fique com Deus. Bem-vindo ao Antônio aí que entrou no estúdio ontem. Valeu, gente. Até amanhã, se Deus quiser. Conheça minha planilha automática de imposto de renda. Com ela você só copia e cola as informações do seu relatório e ela já vai fazer toda a apuração para você, fazendo a conversão exatamente de acordo com a cotação pelo Banco Central. E já vai trazer tudo mastigado para você, com todas as informações, se está isento ou não, dependendo do ano da apuração. Inclusive, ela já está atualizada para a nova legislação a partir de 2024. Com apenas alguns cliques, você já fica sabendo todos os detalhes para incluir na sua declaração de imposto de renda. Isso tudo fazendo a conversão exatamente pelo dia de encerramento do trade, que é a cotação do dólar correta para você fazer a verificação dos seus lucros e do imposto de renda a pagar, se houver imposto a pagar, evitando assim horas e horas de trabalho. Ao entrar nesse projeto, você vai contar com aulas exclusivas de como preencher a declaração anual, o GCAP e demais programas que a Receita disponibiliza. Acesse pelo primeiro link da descrição.